Miss Simpatia, Patrícia Alves Correia. Gente, olha a Zeca como dança chateada. A nega da mulher com o cabelo arrepiado. Gente, olha a Zeca como dança chateada. A nega da mulher com o cabelo arrepiado. É bonita a gente ver a nega no salão. Todo mundo fica olhando, nega tipo violão. É bonita a gente ver a nega no salão. Eita, nega da mulher já pra dançar com a baiana. A nega não é mineira, a nega não é baiana, se não é pernambucana. Essa nega da mulher com o cabelo arrepiado. Tome tendência.